próxima vez. Telefono e não consigo falar. Tô ouvindo há muito mais de um mês. Já começa quando eu penso em discar. Eu já estou desconfiada que ele deu meu telefone pra mim. E dizer que a vida inteira esperei, que dei duro e me matei pra encontrar. Toda a lista quase que eu decorei. Dia e noite não parei de discar. E só vendo com que jeito pedia pra eu ligar. Quim, quim, não entendo mais nada. Pra que que eu fui tocar? Não me diga que agora atendeu. Será que eu consegui agora encontrar? O moço atendeu. Alô? Vida inteira esperei, que dei duro e me matei pra encontrar. Toda a lista quase que eu decorei.